Já temos o primeiro destaque lá do litoral do estado. Um idoso foi morto a tiros durante tentativa de assalto. Ao vivo, a nossa repórter Verônica Costa tem as informações sobre esse crime. Ela volta aqui dentro do Balanço Geral amanhã, na nossa telinha, para trazer os detalhes. Ô, Verônica, infelizmente é violência por cima de violência desde segunda-feira. Você está por aqui trazendo essas informações. E agora mais um caso, não é isso? É com você. Oi, Tracy, mais uma vez, bom dia a você, bom dia a todos. Exatamente, dessa vez a vítima é um senhor de 74 anos. O caso foi registrado no bairro Pindorama, aqui na cidade de Parnaíba. Trata-se do seu Altino Ferreira da Silva, como mencionado, de 74 anos, que foi vítima dessa tentativa de assalto na própria residência dele. No momento que aconteceu o crime, ele estava sozinho em casa. Relatos de testemunhas disseram que dois homens chegaram em uma moto e cometeram o crime. Chegaram a entrar na casa desse idoso, revirar os pertences dele, mas até então a polícia não sabe se alguma coisa foi levada de lá. A respeito desse assunto, nós conversamos aí com o capitão Paulo, ele que é da Polícia Militar do 3º Batalhão Major Osmar, aqui da cidade. O filho da vítima falou para nós da PM que o seu Altino Ferreira da Silva tem 74 anos, que é pai dele. Aí, segundo o filho da vítima, disse que ele saiu, o pai ficou, tinha saído também. Aí, quando o pai dele retornou para a residência, onde ele está morto aqui, que é a residência da família aí, aí chega dois caras numa van vermelha, e logo atiraram nele, entendeu? E segundo o filho da vítima também disse que logo depois que a vítima foi atingida pelos projéteis, alguém entrou na residência e mexeu nos pertences lá da vítima, e que ele mora sozinho, mas o filho dele. Aí ele está acreditando que alguém veio roubar algum dinheiro dele, que segundo o filho dele disse que ele guarda dinheiro aí e que ele emprestava dinheiro para alguém. Aí ele está suspeitando que essa pessoa que veio praticar esse homicídio veio em busca de algum valor. Falou também que tempos atrás, também não falou quanto tempo, alguém roubou 200 mil dele, pai dele, né? Da pessoa que me contou, o filho dele. E que ele emprestava dinheiro a juro. Isso que ele me falou, que ele era agiota. Ele mesmo falou, o filho dele falou para mim. Então ele está acreditando que ele estava devendo alguém e alguém veio matar ele por causa dessa dívida, né, que tinha com ele, ou atrás de dinheiro. Isso é o pensamento do filho da vítima, entendeu? Mas a polícia vai investigar esse caso. Portanto, é um crime que está aí para ser investigado pela polícia, para desvendar o que de fato motivou o assassinato desse homem de 74 anos, do seu Altino, no bairro Pindorama. Como o próprio policial mencionou, não se sabe se a morte dele está voltada para um fato de alguém estar devendo dinheiro a ele, não queria pagar, foi lá e cometeu o crime, ou se foi para roubar, porque já tinha acontecido algo semelhante, alguém entrar na casa e levar dinheiro desse idoso. Mais um crime registrado aqui no litoral do estado do Piauí, por volta das 8h40 da noite de ontem. Esse crime aconteceu no bairro Pindorama e será investigado pela Polícia Civil aqui do município, Tracy. Verônica, fica esse ponto de interrogação, se é ou não é um latrocínio, mas se trata de um idoso, tem essa relação aí financeira, um possível agiota. Isso já é um indício muito importante para a polícia trabalhar em cima do caso. Segue daí apurando. Qualquer novidade, Verônica, você volta aqui dentro da nossa programação. Tá aí, gente? Que caso, hein? Que caso. Coitado desse idoso. Não se sabe realmente o que aconteceu. O filho aí já apontou para a polícia um caminho importante. E fica aí, gente. Tá aí esse registro da Verônica. É a violência dentro lá do litoral e em todo o Piauí.